meus amores, então, como vimos aí no início do vídeo, né, desse vídeo, vamos ter uma semana de costura criativa com vocês. Eu sou Sheila Ferreira, proprietária das marcas Animania Pet Molde Tendência Pet. E vamos começar a nossa semana criativa com essa modelagem aqui. É uma modelagem que dá para vocês fazerem cinco bichinhos já de começo. Você consegue fazer o gatinho, o cachorrinho, o unicórnio e esse outro bichinho que está ali atrás. E o que vocês forem inventar. É uma modelagem bem prática para vocês poderem estar inventando vários bichinhos aí. Então vamos lá fazer a nossa peça. É uma peça fácil e rápido de fazer. E para vocês garantir essa modelagem, como vocês viram aí na descrição do vídeo, aí no início do vídeo, né? Vocês vão se inscrever no canal, caso vocês não sejam inscritos. Vocês vão curtir esse vídeo, né? Vão comentar esse vídeo e vão compartilhar esse vídeo em modo público lá no Facebook de vocês. E vão tirar print dessas etapas e mandar aí no nosso e-mail, tá bom? Vou deixar o e-mail aqui embaixo na descrição para vocês estarem mandando no nosso e-mail. Caso você seja dos nossos grupos, você tem o meu WhatsApp, né? O WhatsApp da Animania. Então você pode também estar mandando pelo WhatsApp, tá bom? Então vamos lá fazer a nossa peça. Não esqueça, gente, tem que fazer todas as etapas, tá? Tem que se inscrever no canal, se não for inscrito, tem que curtir esse vídeo e tem que compartilhar em modo público lá no Facebook. E não esqueça de deixar aquele comentário, mas não é um comentário simples, tá, gente? Não é o, ah, eu gostei, ah, que amor. Não, coloca um comentário realmente do que você achou da peça. Achei difícil, Sheila. Não sei se vou conseguir. Achei super fácil. Ah, eu vou vender muito. Ah, né? Algum comentário produtivo, algum comentário que seja verdadeiro. Um comentário que seja verdadeiro. Não somente eu gostei, né? Ou só colocar emoji ali, coraçãozinho. Isso não é legal, né? Então, faça um comentário legal aí pra gente, deixa a tua opinião realmente, o que você achou dessa modelagem, o que você achou desses bichinhos, tá bom? Pra gente estar tá enviando pra vocês essa modelagem, tá bom? Então, serão cinco vídeos, tá? Dois vídeos é do unicórnio, um é do unicórnio, o outro é desse bichinho preto aqui, tá? Que é a mesma modelagem, que é a mesma modelagem. E os outros três vídeos é do sapo, do abacate e do polvo. Então, cada vídeo tem a sua modelagem, tá? São quatro modelagens e cinco vídeos. É a semana de costura criativa nossa aqui do nosso canal, tá bom? Então, eu fiz alguma coisa para mudar um pouco, né? Eu, na verdade, eu criei esses moldes para minhas meninas, né? E foi sucesso. Eu postei no Facebook, foi sucesso. Todo mundo quer, todo mundo quer. Então, eu resolvi fazer uma semana de costura criativa com vocês aqui, trazendo esses bichinhos para vocês, tá bom? Liga todas as etapas aí, manda para nós ou no nosso e-mail ou no nosso WhatsApp para a gente estar tá enviando para você essa modelagem. Ok, meus amores? Bora lá então? Então, o que que você vai precisar dos moldes, né? E da manta acrílica, tá? Para encher, tá? Deixa eu pegar aqui. Ó, essa manta siliconada aqui para você estar tá enchendo, tá bom? Ó, esse molde aqui você vai cortar quatro vezes, duas de uma cor, duas de outra. A orelha, oito vezes, quatro de uma cor, quatro de outra. As patinhas, oito vezes, quatro de uma cor, quatro de outra. O rabinho, duas vezes, uma de cada cor. A orelhinha pequena ali, você pode escolher a cor, tá? É quatro vezes, tá? E o corpo aqui, a cabeça, uma vez de cada cor, tá bom? Então, é esse os nossos moldes que a gente vai usar para fazer o nosso gatinho, né? Que você pode estar fazendo com outras coisas. Aqui, eu nem fiz gatinho. Aqui é um bichinho qualquer, né? Então, é isso. Aí vai para vocês também todas as estampas, tá? Deixa eu mostrar aqui. Vai assim, ó. Vai assim, tem cachorrinho, tem rostinho, vai todos os rostinhos vai para vocês, tá bom? PDF, tá? Então vamos lá, vamos fazer as partes pequenas aqui, tá? As patinhas, uma cor, ó, de cores diferentes, tá? Bora lá. Não esqueça, para vocês ganhar esses moldes, vocês têm que curtir o vídeo
compartilhar em modo público, não sei se de vocês, tá? E no Instagram. Instagram não dá pra compartilhar, né? Então é no Face, tá? Compartilhar em modo público no Face de vocês e curtir o vídeo. E se você não é inscrito ainda no canal, você se inscreve aí, tá? Fez tudo isso, você vai mandar pra mim. Sheila, eu fiz tudo. Já compartilhei, já me inscrevi. Vai me mandar um oi lá no meu e-mail ou no meu WhatsApp, tá? Que eu vou deixar aqui. Então, aqui, as patinhas a gente já pregou, já costurou. Agora, a gente vai pegar um pouco de manta acrílica, tá? Um pouquinho, tá, gente? Só pra dar um... E vai colocar aqui, ó. Ok? Aí, vocês vão me avisar, ou no Face, ou no WhatsApp, que vocês fizeram tudo... foi pedido, e daí eu vou dar o cupom para vocês baixarem os moldes lá no site de graça, tá? Patinhas já feitas. Reserva. Vamos fazer o rabinho. Vira. Rabinho não precisa pôr manta, tá, gente? Vira. Rabinho não precisa pôr manta, tá? Reserva. Vamos fazer as orelhas. Orelhas é, não é cor, cada cor com sua cor, tá? Não é como a pata. Tecido que eu tô usando aqui, nessa peça aqui, Velboa, tá? Nessa peça aqui é Velboa, tá? Ah, mas também você pode usar soft, pode usar plush, tá? Pode usar soft plush, pode usar... Tecido que eu tô usando aqui é Velboa, tá? Velboa é um ótimo tecido, ele é barato, dá pra fazer tranquilo isso aqui. Mas você também pode usar plush, pode usar soft, tá? Pedacinhos de tecido, né? Soft, você pode usar até feltro, tá? Eu usei até feltro, tá bom? Vamos colocar um pouco de manta aqui também.
Aqui no preto, a gente vai colocar a orelhinha branca aqui, tá? No preto, vamos colocar a branca, tá? Parte branca aqui e essa preta aqui da orelhinha menor, eu tô usando feltro, tá? Orelha preta pronta, vamos pegar a vermelha agora. Assim, reserva. Vamos pegar esse molde aqui, ó. Deixa eu explicar pra vocês. Essa parte mais redonda aqui é onde a gente vai passar a costura, tá? Essa parte aqui é um pouco mais reta, pode ver. Ó, esse molde tem uma parte aqui que ele é mais curvada. Essa parte aqui é a parte que a gente vai passar a costura, tá? Agora, vamos pegar essa parte aqui, ó. Onde tem esses triângulo aqui, a gente vai fechar, tá? Aqui, se você for fazer o unicórnio, aqui já é hora de você fechar com o chifre do unicórnio, tá? Coloca o chifre do unicórnio aqui e já fecha junto aqui. Chifre do unicórnio aqui.
Agora, vamos pegar o preto, tá? Mesma coisa. Vamos fechar aqui. Se você for fazer unicórnio, você já coloca o chifre do unicórnio aqui no meio, tá? Vamos fechar tudo. Agora, vamos pegar as nossas orelhas, ok? E o nosso rabinho e as nossas patinhas. A orelha tem duas pences aqui, né? E esse no meio. Como eu disse, se fosse unicórnio, você já colocaria o chifre aqui no meio. Aqui, nesses aqui, a gente vai colocar as orelhas, tá? Bem no meio, tem aqui a pence, vai pegar a orelha, colocar bem no meio aqui e vai pegar. Mesma coisa com a outra aqui. As patinhas tem aqui, ó, tá vendo? Esses no nosso molde fala tudo, né? Onde vai as patinhas, tudo. Então, aqui no meio dessa pence aqui, a gente vai colocar as patinhas preto aqui pra baixo, tá? As duas patinhas, tá? No meio. Coisa aqui. Se vocês quiserem alfinetar, fique à vontade. Vamos pegar a nossa parte preta aqui. Essa costura aqui, do meio aqui, a gente vai colocar aqui, ó, nessa costura do meio aqui. Nessa costura aqui, tá? Essa costura aqui, aqui, tá? Colocar tudo pra dentro aqui. E costura com costura aqui. Vamos colocar um alfinete. E a gente vai vir costurando até aqui. Thank you.
aqui, ó, no meio dessa costura aqui, a gente vai colocar o rabinho preto com preto aqui, ó, bem no meio. E aqui, depois do rabinho, os dois dedos aqui, você vai colocar a outra patinha, tá? Aqui. Começa bem aqui. Coloca a outra aqui na mesma distância, tá? Aqui. Agora vamos fazer a parte vermelha. Então, nosso, nossa orelha, bem no meio aqui da costura. Agora vamos pegar essa parte aqui. Deixa eu tirar o alfinete daqui, senão a gente vai acabar esquecendo. Aqui, costura do meio, aqui. Coloco o alfinete, só não vai esquecer de tirar. E aqui, vamos pegar. Assim, agora vamos rosto aqui com rosto aqui. A gente vai colocar rosto com rosto aqui, tá? Virar assim, tudo pra dentro aqui. Meio da costura aqui, Vou colocar um alfinete. Costura aqui com costura aqui. Colocar outro alfinete. Meio aqui, Costura aqui. Juntando aqui costura com costura pra dar certinho, tá? A gente vai deixar aqui, ó, tá? Esse daqui do começo da patinha até aqui nessa costura, pra gente virar a nossa peça, tá? E tá enchendo ela, tá? Bora lá. Vamos costurar uma na outra aqui, cuidando, tá? Costura com costura, tudo certinho. Já vai tirando os alfinetes pra não esquecer. É brinquedo pra criança, né, gente? Não dá pra deixar.
Gente, vocês usem a criatividade. Dá pra fazer um monte de bichinho, tá? Com esse molde aqui, dá pra fazer um monte de bichinho. Aqui, deixa eu ver se tirei tudo. Os... E a parte que a gente deixou pra virar, a gente vai virar. Ficou assim. Agora é só encher, tá? Vou pegar um pouco de manta acrílica. Não é preciso encher muito, tá, gente? Tipo uma toquinha, né? Aqui dentro. A gente conseguir colocar a outra parte aqui, tá? Fizemos tipo uma toquinha. Colocamos mais um pouco de manta. Fibra aqui. Como eu disse, não precisa encher muito. E agora aqui a gente vai dar acabamento. Você pode fazer uma costura invisível, né? Com a agulha ali, com a mão, na mão, né? Eu vou passar aqui, colocar pra dentro aqui dobrado e passar um frescante ao redor aqui, tá? Vou passar com a linha branca mesmo, mas vocês podem estar colocando a linha da cor. Olha só, que bonitinho ficou. Olha só, gente. Uma graça, né, gente? Olha só. Então, para vocês ganhar esse molde aqui, vocês vão compartilhar o nosso vídeo aí. Esse vídeo aqui, vocês vão compartilhar, vão curtir o vídeo, vão comentar o vídeo, o que vocês acharam, se acharam difícil, se acharam legal ou não. E compartilhar no Face de vocês em modo público, tá bom? Não esqueça, tem que curtir o vídeo, se não é inscrito no canal, se inscrever, tá? Compartilhar o vídeo em modo público no teu Face, tá? E deixar um comentário aqui embaixo. Aí você estará entrando em contato comigo pelo e-mail, né? E você que já é dos nossos grupos pelo WhatsApp. E eu estarei te enviando essa modelagem aqui, esse molde aqui, tá? Que você poderá fazer vários bichinhos, bichinhos desses aqui, tá bom? Com essa modelagem você consegue fazer 4 ou 5 bichinhos.
bichinhos. Tá bom, gente? Então, por hoje é só. Eu gosto sempre de lembrar que o sucesso de vocês também é meu sucesso. Beijinhos pra vocês que torcem por mim. Tchau, tchau. Até a próxima. Eu amo muito, muito, muito vocês.